Alô! Mais um de sola e vamos falar de jogadores se fudendo. É assim, basicamente nosso programa é esse, né? Acho que O tempo durante. todo. Alguém tem que se fuder aqui. Alguém Mas não. tem. Mas tem aqui o seguinte: tem jogador que pediu pra se fuder e tem jogador que foi vítima. Ah, eu vou defender vagabundo aqui. Eu vou defender vagabundo. Vou defender Nossa. vagabundo Até porque quem tá fudendo os vagabundos, que são juízes, são também vagabundos. aqui. É, Assim. mais até. É vagabundo que Mas eu tô é. vagabundo. É. Deixa o like, ativa o sino, se inscreve no canal. É o programa do Datena isso aqui? Vai ficar falando de É vagabundagem pra lá e verdade. pra. Caralho, vamos dar Atena até o fim do programa, mano? Assim, dar uns esporros, assim, ficar puto. Começando pelo Busquets. Vamos ver e depois a gente fala, vai. From Campana, right? So that's the whistle. Sergio Busquets shows dissent. Chris Pencil gives him the yellow. But then it's coming over here. Does he touch the referee? That's the question. No. And it continues with the dissent. Irmão, eu tenho. Essa minha opinião vai de acordo com os direitos que a nossa empresa tem. Uma vez que a gente compra os direitos da MLS, essa opinião vai ser invalidada. Assim, a MLS é uma grande gincana, né? Sim. Porque assim, eles criaram agora meio que a Copa do Brasil, a Copa deles, o jogo não termina empatado. Porque quando o jogo fica empatado, tem disputa de pênalti. Então assim, a partir daí, foda-se o que acontece. Entendeu o que eu tô falando? É. O Messi foi pra lá meio que pra viver de gincana e tá certo, quer ganhar dinheiro. Foda-se. Eu sou Pedro. Vai você primeiro. Pode isso. Vai. Não, então vamos lá. Eu sou a favor do seguinte. O cara do tamanho do Busquets chega na MLS, ele pode fazer o que ele quiser. Se ele quiser abaixar as calças e cagar no chão, não dá pra reprimir, cara. O cara tá fazendo favor de estar ali jogando aquela merda. Cara, o Pedro tocou no ponto central dessa parada. Messi. Estamos no quê? Copa América. Messi e Suárez estão fora. Imagine você. Você falou de gincana, Pedro. Imagina você, Pedro. Você vai numa pelada todo sábado. Sim. Por causa de dois amigos. A pelada em si é uma merda. É uma merda. Mas você vai porque seus amigos vão e vocês jogam juntos. É divertido. Só que naquele o Busquets final teve o quê? Tá... É... O teve um Busquets tá o quê? Casamento e os seus melhores amigos não puderam ir na pelada. Eles viajaram. Aí, porra, aí tu foi. Tu cometeu esse erro. O Busquets, ele cometeu esse erro. Aí ele tava lá, sendo goleado. Aí ele falou assim, puta que pariu, irmão. O que que eu tô fazendo aqui? Os caras tão lá, se divertindo. E eu tô aqui. Só veio o Alba. Só veio o Alba, velho. Que nem deve ser tão maneiro, deve ser um amigo é... do amigo. Só na resenha com todo mundo que fica de boa. Aí o que ele fez? Cavou a expulsão, cumpre suspensão. Quando ele voltar, já vai ter já tá mais. Exatamente. Tem um dado pra citar? A gente tá falando da merda que a MLS é, né? E a gente não vai poupar aqui. A MLS é uma merda. Até que a gente compre os direitos seguintes. Perfeito, que vai ficar bom. É. Só que assim, este campeonato de merda, nesse momento. Não tem Suárez e Messi, por exemplo, que faz o campeonato ser menos merda. Porque Sim. ele não parou na data FIFA. Sabe quais são os únicos dois campeonatos no mundo inteiro que não pararam nesta data FIFA? O Brasileirão e a MLS. Apenas. Puta que pariu, a gente tem que se fuder mesmo. Puta e assim, que pariu. Pra dar uma aliviada nas porradas que tá dando na MLS, é uma merda divertidinha, tá? Ah, é legal. Não! Cara, gincana. Tipo assim, gincana é maneiro. Gincana, quando você vai ver uma gincana, tipo assim, tá numa festa infantil. Quem pegar a pessoa com o sapato maior ganha. Tipo, caralho, geral, é, casa com coisa 4, 15. Se você não se divertir com a pessoa amassando com a bunda uma bola de encher no colo da outra. Gente, você se diverte com o quê, gente? Caralho! Quem pegar o maior molho de chaves ganha. Ih, tem 10 chaves aqui. É! Olha só, uma dança das cadeiras bem feita. Porra! Pode ser, e a corrida com ovo na colher? Que corrida de sapo. Porra, gente. Porra. E aquela que se amarra o pé das pessoas e tem que correr junto. Absurdo também, absurdo. Um pique corrente, já cheira legal. Caralho, tá maluco. Vambora, pesolando. Passa aí pra o Hélio Gago. Gago, um grande abraço pra você. Obrigado pelo carinho, tá certo? Tá ligado com a gente aqui na programação. Felipe Gabriel, Alípio Neto. Um abraço pra você também. E aí pintou cartão amarelo. Epa, o que que é? Cartão vermelho aí pra o Paulo Pezolano. Levou cartão amarelo, puxou o árbitro em cima da linha por ali, invadiu o gramado Pezolano e o árbitro não quer nem saber de brincadeira. Já acabou a expulsão direto, Everton. Ele já estava por ali reclamando há muito tempo. O árbitro aplicou o cartão amarelo nele. Ele chegou a tocar ali no árbitro e aí não tem conversa. O juiz levou pro lado pessoal. Sim. A carinha do juiz é
é pessoal a parada. Ele já saiu com... Já brigaram por mulher, por dinheiro, alguma porra tem ali. Porque isso aí foi pessoal. Deu pra ver na carinha de babaca do juiz. Esse vídeo já apareceu aqui em algum momento. Eu sei porque eu lembro que eu me revoltei com a forma que ele faz o sinal do VAR, que é ridícula. Ah, ridícula. É verdade. É o VAR redondo, né? Ele parece que tá avisando que tem lei seca, tá ligado? Ó, galera, tem um balão ali e tal, dizendo o quê? Porra, toma cuidado, tá ligado? Exatamente. Eu acho que eu tenho que me tratar, tá ligado? Porque eu vejo um bagulho desse, eu sei que eu tô com mais raiva do que o Pezolano. Eu tô com mais raiva do juiz do que o próprio Pezolano. Eu fiquei com muito ódio, mano. Eu odeio todos os juízes brasileiros, de uma maneira assim. Eu não consigo cumprimentar. É, eu odeio. Porra. Eu odeio legal. Ah, tem um amigo que uma vez teve dificuldade com isso. Amigo nosso. Seu Casimiro. O Péricles Bassols trabalhava com a gente. Era uma situação escrota sempre. Bizarro. E assim, não era o Casimiro estrela, não, tá? Não. Era o Casimiro estagiário. Era só um doente mesmo. Cara fechada, pô. Elevador com o Péricles Bassols. Puto. E assim, não vou mentir. Se é comigo. Ah, nova comentarista, Ana Paula. Sério. Tipo assim, vamos lá. Era um bagulho, mano, um bagulho assombroso, mano. Tipo assim, se tu roubar um doce de uma criança, a criança, pelos próximos 5 minutos, ela vai te tratar igual o Casimiro tratava o... E o dia que armaram pra eles almoçarem juntos? Foda demais. Ó, aí são dois vagabundos, Luiz Castro e Juiz. Vai. As modificações do 24. O Luiz Castro vai mudar? Ih, rapaz, o Luiz Castro tá irritadíssimo. Júnior Santos que deve sair. Ele botou na placa o Júnior Santos, ele botou 37 na placa. E o Luiz Castro tá ali. Ele reage como se não fosse o Júnior Santos jogador a sair. E agora o Luiz Castro vai ser expulso também. Na verdade, Luiz, o Luiz Castro tá inconformado. Não, toma o cartão amarelo, o técnico do Botafogo. O Luiz Castro tá inconformado com a expulsão do Rafael. Vai sair o Fabrício. Desculpa. E agora é expulso. E agora vai ser expulso o Luiz Castro. Expulso Luiz Castro, ele seguiu reclamando, ele está realmente, digamos, exaltado diante da Edna ali. O Sampaoli também se aproxima, vamos ver qual vai ser, se é que vai ser, ele chega perto do Marinho agora. O Luiz Castro, portanto, está expulso de campo. Ele realmente não consigo fazer a leitura labial se ele está falando só do lance do pênalti ou se tem algo com a substituição, porque saiu mesmo o Júnior Santos, né? Como que o arrombado do Cristiano Ronaldo não viu esse destempero desse desequilibrado do caralho? Ele olhou pra ele e falou assim, eu quero esse cara no meu time? Que porra é essa? Moleque, ele dá o show da Xuxa, moleque. Pô, velho. Não, ele tá errado. Não dá pra defender o Luiz Castro. Ele tá errado, mas vamos defender aqui. A arbitragem também tava mais perdida que o Dorival na rodinha, tá ligado? Exatamente. Os caras não sabiam a substituição, porra. É. Exatamente. Caralho. Porque assim, a gente pode usar poucos momentos essa palavra é usada de forma correta, mas essa vai ser uma delas. Chilique. Ele deu um chiliquinho. Uhum. Chiqueta. Era pra resolver a conversa, tá ligado? Era falar assim, pô, irmão, aí, pô, tá errado. Será que ele no dia a dia é assim? Tipo assim, sei lá, a mulher dele fez frango pra ele comer, ele queria um carne. Caralho! Tipo assim, filha da puta, arrombado! Dentro de um contexto, não é que deram um pênalti contra o Botafogo roubado. Foi tipo assim, se enrolaram na substituição. É. O cara foi expulso, maluco. Eu odeio ele, mano. Lembra, ele já queria sair do Botafogo a essa altura. Acho não, que é isso. Porque essa parte tava bem ainda. Esse filho da puta ganhou esse jogo do Flamengo. É vagabundo, caralho, cara, pelo amor de Deus. Vai, vamos. Pedro. Mundo hipotético. Tal qual o Neymar hipotético. Sim. Teria levantado o caneco? Sim. Acho que sim. Eu acho que sim. Eu acho que. Não, o Caçapa não. O dos Castro, sim. Talvez o Bruno Lage, sim. Talvez. Será, mano? Não, o dos Castro, com certeza. Não, o Bruno Lage não. Bruno Lage já tava caminhando. Já tava. Por isso que eu coloquei talvez. É porque o Caçapa, eu acho que... Pô, o Caçapa, a gente fala, porque o Caçapa é... O Caçapa foi demitido do Molenbeek, pô, porque ficou em 10 lugar. Qual é? O Caçapa foi o quê? 4 jogos? 4 vitórias também. É. Pô, mas não tomou um gol, cara. Não tomou um gol. Não, mas podia... Mas ia ter que mudar em algum momento, pô. Ia ter que mudar o time. Entendeu? Podia empurrar com a barriga um pouquinho, tá ligado? Mas assim, deixa o Caçapa mais um... 5 vitórias. É que a grande verdade é... 6 vitórias ou derrota, tira.
não fosse o Lúcio Flávio, dava pra ter sonhado com qualquer um desses, tá ligado? Se em vez do Lúcio Flávio, o Mano Menezes, entendeu o que eu tô falando? Vem o Lucha, eu acho que teria mais chance. A única coisa que eu fico feliz é que ninguém comparou o Lúcio Flávio com nenhuma doença venérea. Isso é importante. Isso nunca aconteceu. Lembrando, Lúcio Flávio foi demitido agora da Aparecidense, depois de tomar um 4-3. De virada. De virada. É maldade, velho. É bom lembrar, é bom frisar isso aqui, hein? Não que eu também... eu gosto do Lúcio Flávio. Não, mas odeio. Não vou. Eu gostei da arte, tá? Os caras agradeceram. Obrigado, Lúcio Flávio. Perfeito. Nossa. Obrigado por tudo. Ashley Cole, vai. Was a foul, was outside the box, number one. But I don't even think it was a foul. Yeah, he gets his arm up a little bit in the back there. I think it was a good play on type of situation. Meanwhile, as the ball's been out of play, it's going to be a yellow card for time wasting. And Ashley Cole, sort of a sarcastic clap at the referee, Chris Penso, about it. But as that ball was out, both McGee and Boateng, and we've seen in recent minutes sort of stretching themselves out after contact, were doing the same thing. Cole commits a foul there. This is going to be a second yellow card inside of a minute for Ashley Cole. Players are having to be separated. Well, you don't see that often in MLS. You don't see it often in professional soccer, but we have just seen it. Ashley Cole. Esse aí eu achei de boa ser expulso. Cara, merecido. Era pra ser vermelho direto, inclusive, eu acho. Quando o cara faz cera demais, eu torço pra ele se fuder. Sim. Caralho, Max, a coisa... A gente fez um de sola a 10, piores coisas e melhores coisas do futebol, né? Assim, é porque tinha lá corrupção, aí é foda também. Mas cera, pra mim, é a coisa que mais me irrita no futebol. Cera e falta de ataque. É a coisa que... É a parada que faz falta, faz parte do jogo que é mais irritante, entendeu? Tipo assim, entre aspas, faz parte ali, né? Tá no jogo e é com certeza. Vocês acham que com o cronômetro parado ia acabar? Acho que não ia acabar, mas ia diminuir pra caralho e o jogo ia ficar muito melhor, cara. Ia ter um problema de ritmo de jogo, né? Porque, tipo assim, muitas vezes, teu time tá pressionando o cara e o cara cai. Às vezes não é nem um problema, não é nem o tempo. É que tu perde. Pra dar uma esfriada, quebrar o jogo. Isso aí não tem o que fazer. Mas, porra, mano, pelo menos... Mas isso já acontece, tá ligado, Simões? Isso já acontece. Não, isso já acontece, exatamente. Porque, moleque, olha só. Não pode estar todo mundo errado, só o futebol certo. Moleque, todo mundo parou o cronômetro, que é óbvio, mano. Tipo assim, parou de jogar? Parou o cronômetro. Porque você não tá jogando, o cronômetro tá... Caralho. Né? Porra, a gente aceita as paradas assim que a gente vira verdade pra gente e a gente não larga mais, pô. E quem defende o cronômetro do jeito que é porque tá defendendo um romantismo aí barato. Porra, velho. Que nem quando começou o VAR. Mas é legal a discussão se o gol foi impedido ou não. Vai pra casa do caralho, irmão. Vai se 6 minutos, velho. Tu fica no relógio igual um imbecil aqui olhando aqui, o cara assim no chão. Não, fora o poder que você dá para o árbitro, que é uma figura deplorável, de ter o controle de, tipo assim, se ele vai compensar o tempo da maneira correta, não vai. Às vezes o árbitro deveria dar 10, ele dá 5, tá ligado? O Wilton Pereira tá contando ali o tempo no relógio dele. Foda-se, porra. Caralho. Tu acha que eu confio no Wilton Pereira de São Paulo pra alguma coisa na vida, mano? Cara, o que me pega muito de ficar com raiva é quando tem aqueles... estatísticas, tempo de bola rolando e tempo de bola parada. Moleque, isso aí eu fico pra morrer, mano. Não, e a gente 40 minutos com a bola parada, o jogo de 90. Que isso, gente? Registrada como normalidade. Hoje realmente ficou um pouquinho abaixo, né? Foram 40 minutos de bola parada. Irmão, então me enxergou o dinheiro, porra. Caralho, eu tô aqui há 40 minutos igual um otário, porra. Achando que eu ia ver futebol, não tô vendo nada, porra. E aí a galera reclama de outros esportes. Fala, para muito. Futebol americano, para muito. Basquete, para muito. Pelo menos tem um jogo, né? Mínimo. Pô, mas ia ser mais... É porque o tempo no estádio talvez até aumentasse, né? O tempo que a gente ficasse no estádio. Dá pra beber mais. Pode cair de 90 minutos, né? Bota 70 minutos sem parar, sei lá. Não, mas acho que como eu ia parar... Enfim, foda-se também. Tá discutindo aqui um bagulho. Eu acho que ele tomou um vermelho justo. RB Brasil, vai. Ferroviária bicampeã da Copa Paulista tenta o terceiro título. Red Bull quer a segunda chance, a segunda decisão. A sua... Curta história, curta trajetória, time fundado em 19 de novembro de 2007. Vai fazer aniversário amanhã. Vai completar 11 anos de história, o Red Bull Brasil, touro louco. Touro louco foi o Anderson nessa última jogada, levou amarelo. Cartão também para o zagueirão do Red Bull Brasil.
mas tem jogo ainda. A Ferrinha tenta. Bola no meio, teve um toque no braço aí ou não? Olha o chute na sequência, o árbitro vai apontar. Já tem amarelo, acabou de levar o amarelo, vai ser expulso o Anderson Marques. Meteu o bração na bola, com o braço não dá. Com o braço não pode, neném. Eu pensei que o primeiro amarelo dele tinha tomado porque mostrou o saco pro juiz, né? Porque o primeiro take é ele com a perna levantada e a bola quase escapando na direita ali. É foda. Esse doidão me lembrou muito um dia que eu tava na sala de aula. E aí eu fui tirado de sala, né? Fui tirado de sala. Eu já tava, tipo assim, tinha sido tirado de sala algumas vezes no meio, não tava legal. É. Aí, pô, mano, mas tipo assim, nem foi muita culpa minha não, tá ligado? Eu tava conversando de aula, tava, né? Me tirou. Já reta final, tá ligado? Tipo, 20 minutos finais de aula. Eu tô lá na coordenação, caralho, tomei uns pulos. Pô, tu tá muito no limite, cara. Moleque, eu voltei pra sala na aula seguinte. Eu sentava em último, óbvio. Ia lá atrás, eu sentei. O moleque virou pra trás pra falar comigo, o cara me tirou de sala. Assim, juro por Deus, eu não falei nada. Foi assim, o cara me tirou de sala. Só que eu voltei na coordenação, moleque. Em choque, assim. Cara, aí o coordenador... Cara, tu não vai voltar pra aula, não? Não é, então é. Eu voltei e... me tiraram de novo. Ele, porra, não é possível, caralho. Moleque, eu falei, cara, Deus me odeia, pô. Moleque, eu não fiz nada, moleque. Mas agora, Josi, top piores profissões do mundo. Coordenação de colégio e professor de colégio, moleque. Com alunos... Tipo assim, porque se você tá do lado do coordenador, a chance de eu acreditar em você é zero, pô. Sim, zero. Esse moleque fez merda de novo, eu aposto R$1.000. Não, cara, ele quis me revistar, pô. Achou que eu tava armado. A verdade é essa. Pô, achou que era um... E não dá pra julgar, tá? Não dá pra julgar. É. Não dá pra julgar. Pô, inacreditável, moleque. Foi, cara, muito rápido, moleque. Uma... Foda demais. Cinco minutos de futebol. Tu é o zagueiro do RB Brasil, pô. Caralho. O zagueiro do RB Brasil achou que o cotovelo dele ia ser confundido pela careca, sim. Moleque, ele indignado é surreal. Ele, pelo amor de Deus, moleque, quase... Que é isso aqui, gente? Tá louco? Caralho, mano. Pelo amor de Deus, vai. Esse aqui já apareceu também 7 vezes nesse programa. Vai embora. A bola em velocidade, né? O chute é forte e ele tá próximo. Segundo. Agora complicou, hein? O Matheus Pazinato tá expulso. O Emerson Maria vai à loucura. 2 cartões por retardar a partida. Foi o entendimento que o árbitro teve. Aí o momento em que o árbitro dá o cartão amarelo, né? O Pazinato insiste em retardar. Recebe o amarelo, vai ali beber água e vem. Aí quando ele passou do ponto. Depois de tomar o cartão amarelo por retardar, ele resolve beber água antes de cobrar o tiro de meta. De fato, está pedindo para ser expulso. Essa imagem é muito esclarecedora. É, e em todas as vezes a gente vai falar assim, mereceu. Porque dessa vez o juiz foi um herói. O cara que tem coragem de expulsar um maluco por cera, ele é pica. Ele é pica. Quando todos os árbitros começarem a fazer isso, vai acabar, pô. Não vai acabar, porque vai ter um árbitro, filho da puta, que não vai fazer, e aí fudeu. Mas aí esse cara, geladeira, o cara que não fizer isso, geladeira, tem que ser assim, tá ligado? Igual o lance da Euro, de só falar com... Só o capitão fala. Vê se tá geral enchendo o saco do árbitro. Muito, tomou muito amarelo, pô. Uma rodada vai ser o caos, tá? Vai ser o caos. A primeira rodada vai ser cartão vermelho pra todo lado, não sei o que, vai ser loucura. Mas na seguinte, geral aqui, ó, pianinho. Caralho. Sabe qual é o meu problema com esse lance? É que vira um bagulho meio assim, tipo assim, caralho, o cara chegou nos Jogos Vorazes e expulsou alguém porque matou uma pessoa. Tá ligado? Pô, mano, mas é pra porque matar, o cara... mano. Geral faz isso, porra, caralho. Tá ligado? Pô, geral faz isso, o cara vai me expulsar, pô, tá de sacanagem. Que fiz, cara? Ele foi tirado o bilhetinho premiado, pô. Foi tirado pra exemplo, moleque. Exatamente. Foi tirado de otário, né? Verdade é essa. Exatamente. Não tem exemplo nenhum, né? Todo mundo continua fazendo cera e lá... É tipo assim... É um prazer. E tipo foi multado por avançar um sinal no Rio de Janeiro 3 da manhã, na Zona Norte. É tipo isso. Caralho, mas... Que isso, mano? Vamos fazer o quê? Tá quando a lei tá aqui, evidentemente... A lei tá aqui. Evidentemente, a gente não sabe que árbitro é esse, mas eu duvido que ele voltou a fazer isso com frequência, tá ligado? Óbvio que não, até porque ele estaria preso. Nunca mais alguém... Nunca mais. Vamos lá, o nosso glorioso Iporá. Iporá.
Ah, eu acho que roubaram o Iporá, moleque. Pode? Ele é acumulativo isso? É, então, eu fiquei nessa dúvida, mas o camarada do Iporá, ele achou que tirar a camisa era tipo pegar a estrelinha no Mario, tu fica invencível. Você pode fazer os caralhos. Por alguns. É, tu fica invencível por alguns segundos. Aí ele saiu fazendo tudo, xingou a mãe de todo mundo, subiu. É, então, aí eu tô na dúvida. Caralho, mano. Pô, mano, vou te falar legal. Esse cara do Iporá. O cenário é 46 do segundo tempo. Ele faz o terceiro gol. Beleza? 3-0, acabou o jogo. Sim. Ele comemora, ele é expulso. Esse rapaz tem que concorrer ao Prêmio Nobel da Paz. Moleque, ele não sentar a porrada no juiz nesse momento. Ele não tem nada a perder, mano. Acabou, já tá expulso, já ganhou o jogo, tá 3-0. Foda-se. E assim, vamos lá. Iporá. E. Foda-se. E Morrinhos. Eu vou te falar um negócio. Eu duvido que o STJD vai perder o tempo dele com Iporá e Morrinhos. Se esse cara agride alguém aqui, ele passa bate. Cara, é só não perder a linha na agressão, tá? No próximo jogo do Iporá, ele entrar em campo, ninguém vai falar nada. Ninguém vai saber. Ah, ninguém, mas foi expulso. Irmão, como é que tu sabe, cara? É, exatamente. Cara, mas eu acho que roubaram, porque ele na minha cabeça, ele pode... Tipo assim, ele tirou a camisa. A partir dali, ele tá com o amarelo só. É a estrelinha do Mário. Não é acumulativo essa porra. Aí se ele bota a camisa e vai tomar 3 amarelos, que isso? Como é que vai? É o tema comemoração. Você só pode tomar pela comemoração. É o guarda-chuva. Subiu no... Uhum. Pô, caralho, subiu no alambrado, tirou a camisa. Pô, e se ele falar mais alguma coisa, ele toma 3 amarelos? É, exatamente, pô. Isso me lembrou muito o Jobson, que no Botafogo e São Paulo de 2009, ele faz um gol, o Botafogo ganha de treinador de São Paulo, o Botafogo ia cair, não caiu, pá. E aí ele tira a camisa pra comemorar. Só que ninguém esperava que o Vitor Simões, o outro atacante, que não fez o gol e não participou da jogada, também tira a camisa, de empolgação. Então o Jobson tira, o Vitor Simões fica louco, tira também, faz o sol da fúria jovem, os dois tomam o amarelo e o Jobson é expulso. Foda. Tem esse vídeo aí, quem quiser, ó. Gol do Jobson é impressionante. Uma dúvida que me surgiu. É que você não entendeu a genialidade ali do Vitor Simões. Ele tentou fazer com que só ele tomasse amarelo. Ah, é verdade. Perfeito. Tipo assim, se o Vitor Simões tira a camisa do Jobson, quem é que toma o amarelo? Caralho. Eu acho que é o Jobson. Os dois. Eu acho que é o Jobson. Será? Não, acho que é o Jobson. Não, tô bem, cara. Acho que é só quem ficou sem camisa. Foi vítima de uma empolgação do outro. Mas ele foi vítima de um companheiro, aí que se foda, tá ligado? É o equivalente ao Vitor Simões pegar o Jobson e jogar no alambrado. Quem vai tomar o amarelo é o Jobson, que foi pro alambrado. Não, só se ele segurar. Se ele der de cara e cair pra trás, ele não toma amarelo. Tu acha? É. No Maracanã. Subir no alambrado. Não, mas no Maracanã, a rampinhazinha ali. Se ele subir na rampinha, amarelou. Perfeito. Se o cara for um atleta olímpico do salto, ele pular direto. Ele vai tomar não, amarelo, porque você não pode... Só se ele pular... A saída. Bater de cara e voltar. Sem se for ficar. O parkour de Tabaté. Exato. Meter ali um... Rapidinho tu passa. Bater e voltar, pode. Não pode subir. Uhum. E ficar. Certo? Caralho. Moleque, tá em choque o Federação dos Árbitros? É isso aí que a gente tá fazendo aqui, meu irmão. Tá em choque? Como é que você vai explicar essa porra, cambadrinha filha da puta? Vira. Hulk. Só o destaque do gol, Rogério, a falta cometida pelo Igor Rabelo em cima do Veiga, a falta que origina o gol, a jogada, o cruzamento e toda a sequência do lance. O Veiga, o perseguidor dele no jogo é o Rômulo, tem mais um cartão aí. Agora tá, pro Hulk. Acho que expulso, hein? Tá expulso o Hulk, tomou o amarelo, seguiu reclamando e tomou o vermelho. Tá expulso o Hulk. Com meia hora de jogo, o Atlético perde o seu principal jogador, o Hulk, foi expulso. Qual foi a explicação afinal? Ah, o que, que o juiz... inventou? O árbitro colocou na súmula que o Hulk... Chamou ele de filho da puta. A maneira, que ele foi muito ríspido, foi tipo isso. Porque o árbitro relatou exatamente o que o Hulk falou, né? Que o Hulk falou, por que você me deu o cartão? O árbitro relatou essa porra. Cara, falar agora sem piada, tá? Aí é doido. Falar agora sem piada. Um cara num jogo, entre, pô, Palmeiras e Galo, tá ligado? Jogo grande, pô, jogo importante do campeonato.
O cara expulsar um jogador assim, ele nunca mais pode pisar num campo de futebol na vida dele. Ponto. Esse moleque é inacreditável. Ele é um cara, ele é um perigo ao jogo de futebol. Esse cara não pode estar perto de um jogo de futebol. Se ele chegar tipo perto assim, o jogo de futebol acaba. Moleque, ele deve ser insuportável em campo, mas nada disso justifica, entendeu? Não dá, mano. É, vamos dizer, não existe dúvida que esse árbitro entrou com o Hulk meio marcado, assim, cara, ele vai me encher o saco e se ele falar qualquer coisinha eu vou amarelar e fodeu. O primeiro cartão, se eu não me engano, o Hulk fala, posso estar enganado, tá? Eu acho que ele fala, tipo, caralho, apita logo, um bagulho assim, tipo assim, ele meio que reclama da não marcação na falta, que ele demora, aí pum, toma o primeiro. É, caralho. Que aí, beleza, acho um pouco desproporcional, mas ok, o segundo é loucura. É loucura. E o Gustavo, né, o Gustavo Machado, que faz as dublagens, ele fez, o Atlético postou a dublagem dele. Ainda falou que explica aí, filha da puta. Não falou isso, né? O Atlético não falou. Enfim. Será? Vamos pro próximo. Tem que bater palma pra vontade desse cidadão de fazer merda. Ele dá, ele tenta matar a jogada, não consegue. Derruba sabendo... um companheiro, tá? Do dominó ali. Boliche. Dá um sprint, assim, o gênio da velocidade, é o Mbappé. E corre, assim, comprometido em fazer mais merda. E consegue. E aí, diferentemente do rapaz do Iporá, acumulativo. Aí eu tô com o juiz. Acho que eu nunca vi, tá? Acho que eu nunca vi dois amarelos no mesmo lance. Assim, tá ligado? De jogo. Você deu um amarelo, vantagem, amarelo. Nunca vi. Acho que eu nunca vi. Caralho, tá aí. Não tô lembrado também, não. Caralho. Tipo assim, mano. E mereceu. Também vai ter foda esse, né? É. Caralho, pelado da Inglaterra. Porra, é jardim, porra. É. Caralho. Tipo assim, esse cara, ele trabalhou até tarde, acordou cedo pra se divertir, mano. E foi expulso. É a famosa Sunday League lá, né? Exatamente. O maluco trabalha numa fábrica, o maluco é garçom do McDonald's, porra. E foi expulso da diversão dele, mano. Que isso? Exatamente. Chega no cinema e fala, não, caralho, tu não tá bem vestido, sai daqui. Não dá. O que aconteceu com o cara aqui, pô? Ele só tava se divertindo. Tava competindo. Vamos pro próximo. Essa frase que eu vou falar aqui pode soar como um choque, mas, abre aspas, o Bruno Silva é inocente, fecha aspas. É uma frase difícil de ser falada em qualquer âmbito, lembrando o Bruno Silva que já bateu um tiro de meta na cabeça de um companheiro de time porque um torcedor invadiu. E ele tava lesionado quando fez isso. É este rapaz que estamos falando. Mas nessa ele pagou pela fama de ser o Bruno Silva. Assim como o Hulk pagou pela fama de ser o Hulk. É foda. O árbitro não tem um quezinho de... Pô, tá ligado quando o Kiko, pô, vagabundo pegava a bola dele, isolava, quebrava os bagulho dele. É que... Foi isso aí, pô. Só faltou esse cartão foi caro, esse cartão é caro. Pô, puto, moleque. Por que quebrou o cartão dele? E eu fui buscar informação, tá? E achei aqui, ó, matéria com a súmula e tudo mais, que falava, ó, o árbitro botou isso, ó, com sua mão esquerda e com um punho cerrado... Porra. Atingiu o meu cartão amarelo, quebrando e, na sequência, atingindo minha mão e braço direito, de maneira desrespeitosa. O árbitro colocou isso em súmula. E a matéria, ela termina com uma coisa sensacional, né? Pra gente lembrar direito quem é o Bruno Silva também, né? Naquela altura da Série B, ele tinha 11 jogos e 8 amarelos. Uma média incrível. Muito foda. Excelente. Excelente. Isto é Bruno Silva. Caralho. Sem tirar nem porra. Caralho, moleque.
Não tem condição. Mano. Será que... Pô, foda que não dá, né? Pra chegar... É foda chegar um cartão por jogo. É difícil, mas acho que um dia ele vai conseguir. Caralho, moleque. É. Muito foda, muito foda. Vamos lá. Vamos pro top 3. Quem, pra vocês, quem fica em terceiro lugar? Túlio. Cara, é... Vamos lá. A gente vai elencar por... Maluquice do árbitro. A gente tem que ter, adotar um critério aqui. O que o te revoltou é, mais? O critério é não ter entendeu? Critério, eu acho. O critério é não ter critério? É. É. Ó, o Bruno Silva tem que estar. O Bruno Silva tem que estar. Eu acho que o Bruno Silva tem que estar. Porque o fato dele pagar por ser um fudido e com essa informação do Túlio, é aí me arrebentou. 8 cartões em 11 jogos. É querer muito foder o time, cara. Caralho, é ser muito inconsequente. O juiz sabe que não vai errar, né? Porque se ele deu um cartão pro Bruno Silva, irmão, em algum momento ele mereceu isso aí, cara. É. Foda-se. O pé dele, se não for por aquilo, vai ser pelo lance seguinte, pô. Pelo amor de Deus. Vai merecer. Mas você não vai. E assim, vamos lá. O Bruno Silva, querendo ou não, quebrou o cartão amarelo do árbitro. Sim. O árbitro só ficou com um cartão sobrando. Aí ele foi lá e mostrou, né? Ele foi obrigado. Ele foi obrigado a fazer o quê? Não tem outro cartão pra te dar, só o vermelho. Exatamente. Toma. Exatamente. É, o do Iporá também tem que estar. Depois o do Iporá era o meu primeiro lugar. O do Iporá é o meu primeiro lugar Iporá, porque ele caiu no, na PAIPG, né? Progressão Aritmética e Progressão Geométrica. Ele simplesmente se fudeu na matemática. O cara simplesmente acumulou o que ele poderia fazer, errou e se fudeu. Pra mim é o meu primeiro lugar. É... E o que sobrou? Quem a gente vai? Cara... Cara, temos o Pezzolano aqui. Então, mas... eu ia falar porque o que me deu mais raiva de todos, indiscutivelmente, foi o filha da puta do árbitro que expulsou o Pezzolano. Filho da puta, né? Moleque, filha da puta, irmão. Que filho da puta, mano. Moleque, atitude... Não sei se ele... Irmão, você pode ser um bom pagador de imposto, pode ser um bom pai, um bom marido, agora... Você teve uma atitude de filha da puta. Aquilo ali é tipo você. De filho da puta. Moleque. Mano. Todo mundo tem os seus momentos, pô. Todo mundo. Eu todo já fui mundo. Filho da puta pra alguém hoje. Perfeito. Hoje eu já fui filho da puta pra alguém. Simões aqui falou de ele sendo filho da puta em aula. Assim, sim. E dá raiva. Agora, esse. Os dois. Foda-se. Pai e minha mãe são professores, hein? Pegou em primeiro lugar. Pra mim, o rapaz que expulsou o Pesou é o maior filha da puta envolvido da nesses puta. Vídeos aqui. Pra mim é primeiro. Quer botar em primeiro? Pra mim é. Porra, a raiva tomou conta de mim. Merece. A verdade é. Merece. E se tivesse porra com ódio. Nesse momento, daqui a 10 minutos não, tá? Mas nesse momento, se eu pudesse prender alguém no planeta. Esse rapaz. Peraí. Pronto. Peraí. Exatamente. Aspas forte. Até acabar esse vídeo é ele. Quando acabar o vídeo. Aspas forte porque esse lance já tem bastante tempo, né? Então assim. mas o ódio voltou. E olha só, torcedor do Cruzeiro deve ter mais ódio ainda. Porque sim. Deve se mexer com o brilho do ser humano, é foda. Ó, deixa o like, ativa o sino, se inscreve no canal. Tamo junto e é nóis.